uma noite muito especial, uma noite de confraternização, onde nós celebramos os vencedores do Prêmio Educador Santista e hoje nós completamos 10 anos de Prêmio Educador Santista. São os projetos que são realizados não só pelos professores, como pelas equipes de cada uma das escolas, que se destacam em várias frentes: sustentabilidade, meio ambiente, literatura, poesia, história, cultura, enfim, projetos que trabalham na sua essência a convivência das crianças e dos adolescentes, que trazem esse convívio das suas casas para dentro da escola e que a gente consiga fazer cada vez mais um momento participativo. Mas hoje, especialmente falando dos profissionais, é um momento onde a gente premia, e esse ano é um ano bastante especial. Nós conseguimos, através dos nossos patrocinadores, viagens para a Europa, para a América do Norte, América Central, e também com a vivência de intercâmbios com universidades do exterior, porque cada vez mais a gente consegue levar o profissional para que ele obtenha conhecimento e consiga traduzir isso e materializar para as nossas escolas.